Fala galera do YouTube, beleza? Testezinho aqui do Horizon Zero Dawn na GTX 960 com o 2630 V2. Só para vocês as configurações aqui. Bom rapaziada, eu tô rodando em 1366x768, tá? E tudo no baixo. Tá, deixei somente o TA ligado e a gente tá conseguindo aqui quase 50 FPS, tá? Se eu colocasse em HD, a gente conseguiria um FPS maior, cara, mas pra mim tá ótimo, velho. Que isso, cara? Esse jogo aqui mesmo no low ele é bonito, cara. E a gente está conseguindo quase 60. Lembrando que eu estou gravando com Nvidia Shen, então a gente tem uma percazinha ali de 3 a 5 FPS, tá? E estamos aí, cara. Rodando muito bem. Tá? É uma plaquinha que você consegue encontrar ali na faixa dos 550 a R$ 600 no AliExpress, que dá para quebrar um galho. A placa está 98, 99% de uso o tempo inteiro, então ela está sendo o nosso limitante aqui, tá? Vem, bichão. Ah, cara. Pegou ainda. Eita. Agora vem três. Abraço. Bom, pessoal, tá aí, tá rodando bacana. Tá aí, o frame time tem pouquíssimas oscilações, né? E aqui, se você quiser até aumentar a qualidade gráfica, né? Dá pra aumentar um pouquinho, né? Travar 30 FPS. Mas quem quiser jogar com FPS solto, tá aí, ó. Tá rodando bem na faixa dos 40, né? Ainda é uma plaquinha aqui para 900p e 720p, dá para se divertir nos jogos atuais, cara. Eita. Toma então. Toma então.
Meu jogo tá em inglês, hein? Eu não mudei lá. Loucura. Acho que é por causa do update, sei lá. Eu tô no update 1.011, tá, pessoal? É o update mais recente, né? Deixar bem claro que às vezes vocês vão testar aí, tem uma performance diferente. Eu tô na atualização mais recente, tá? Que é 1.011. Deixa eu ver aqui se eu tenho. Opa, tem um flechinha. Ai. De fogo. Tá aí, pessoal. A estabilidade muito boa. Nosso processador aqui, ele levaria até uma VGA mais forte, né? Eu, hein? Eita, o bicho me coalou aqui, velho. Vai encarar ainda, bichão? Vai. Então toma. Toma também. Eita! Rapaz! Tá todo mundo revoltado comigo, hein? Ah, bate e corre assim, né? Ah, então você bate e corre, né? Aí, não, não, não. Coletar meus itens aqui. Bom, rapaziada, então é isso. Vocês viram aí que dá aquela oscilada, né, entre 40, ó, 48, 50 FPS. Cai às vezes para 40, mas tá bacana, cara. Tá muito bom mesmo. Tá aí, vocês veem que a mínima ali tá em 39 FPS, né? 1% low tá em 37, então. Cara, o 0,1% low tá em 34, então tá de boa, cara. Tá bacana, né? A estabilidade tá bem da hora. Beleza, rapaziada? Então é isso, eu vou encerrando o teste por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Clique em gostei, inscreva no canal, ative o sininho. E deixe a sua opinião aí sobre o teste, beleza? Vou ficando por aqui. Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu!